Estou aqui em Budas Artes e aqui eu vou mostrar uma planta que muitos veem, mas muitas vezes não sabem o que é. Essa é a cuscuta. Eu vou contar um pouco sobre ela. Ela é sim uma planta, mesmo com sua aparência diferente. Plantas em geral têm essa aparência mais popular, de ser aquela verde, com caule, raízes e folhas. Mas a cuscuta não é assim. Ela mais parece um emaranhado de fios amarelos, com fios de ovos. Daí que vem um de seus nomes populares, de fios de ovos. Elas têm folhas atrofiadas, que têm a forma de escamas, e não fazem fotossíntese. Por causa disso, não tem a clorofila, então são amarelas. Então, ao invés de produzir seu próprio alimento, essas plantas são parasitas e roubam a seiva de outras plantas como alimento. Elas conseguem fazer isso com estruturas especializadas, chamadas de haustórios. Esses perfuram a superfície da planta, assim a cuscuta pode conseguir seiva. Essa é usada para sua alimentação, mas também existem outras coisas que elas podem conseguir da seiva, como por exemplo genes de sua hospedeira. Isso é bem interessante, já que em geral, uma troca de genes acontece em organismos microscópicos simples, sendo muito incomum entre organismos mais complexos, ou plantas. Algo de interessante é que um estudo mostrou como a cuscuta possui 108 genes que vêm de sua hospedeira. Essa troca de genes é boa para a cuscuta. Um estudo consta que isso pode ajudá-la no seu parasitismo da planta, que facilita o seu crescimento. Fora isso, as cuscutas também podem, entre aspas, escutar seus hospedeiros, para sua hora de florescer. Isso ocorre devido a sinais produzidos pela planta hospedeira, que indicam a sua hora de florescer. Então, como a cuscuta absorve sua seiva, ela também acaba recebendo esse sinal, que ela consegue ler e nota a sua hora de florescer também. Para a cuscuta, essa é uma ótima estratégia, já que ela vai acabar se reproduzindo ao mesmo tempo que sua hospedeira. Assim, uma cuscuta jovem tem mais chance de cair uma planta hospedeira ainda jovem, do que uma mais antiga, com mais chances de morrer. Algo interessante é que depois de florescerem e serem fertilizadas, elas criam um fruto para sua semente. Ao essa brotar, ela cria uma pequena raiz, apenas para poder ficar mais fixa ao solo. Com isso, ela vai crescer até achar uma planta hospedeira, tendo um prazo de até uma semana para isso, considerando que não podem se alimentar sem hospedeira. Também é interessante seus métodos para acharem essa planta. Em algumas espécies, a cuscuta nasce e cresce fazendo movimentos giratórios, até achar a planta. Mas, em outras, a cuscuta percebe sinais químicos da planta no ar, como de químicos contra insetos. Então, crescem nessa direção, se direcionando à sua presa ou planta hospedeira através de seus químicos, como se tivesse olfato. Quando ela finalmente encontra uma hospedeira e se prende a ela, ela perde sua raiz original, a que ela usava para sua fixação. Com isso, ela vai crescendo seus haustórios e segue a vida de parasita. Essas são plantas bem perigosas a outras plantas. Em média, leva de 2 a 3 anos para que a cuscuta mate sua hospedeira. Por isso, é necessário tomar cuidado com essas plantas. Muitas vezes, o ruim é que a sua remoção pode ser quase impossível. Se ela ainda for relativamente pequena, o melhor método para sua remoção é pela remoção manual e descarte apropriado, ainda assim, sem muitos danos à planta original. Se a cuscuta já for bem desenvolvida, é necessária uma poda severa para sua remoção, o que afeta gravemente a planta hospedeira.